Animal! Aqui não, aqui é liso, rapaz! Aqui é liso! Aqui é liso, animal! Animal! Olha o bambu! Aqui é liso, posso cair! Você me prender! Animal! Ah! Aqui não! É liso! Você é o único que prender aqui! Tá travado na pedra. Aqui, ó, é liso, ó, não tem onde segurar o peixe aqui, ó, liso, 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 liso. Aí eu amarrei a linha aqui e deixei no molinete lá com meu parceiro lá. Se desse uma zebra e eu não aguentasse, mas eu vim pulando aqui, descendo com ele aqui, ó, pra não escorregar. Doido, hein? Vou tirar esse boné aqui, meu, da GoPro, vou botar o do boné aqui pra dar uma foto e já vou mostrar o bichão pra vocês. Na vara de bambu, de cima das pedras lisas. Essa foi doida. Deixa eu explicar uma coisa pra vocês, ó, amigos. Eu queria fazer a pesca de varejão, mas as varas de bambu estavam muito fininhas. Vara pra pescar pacu. Aí eu juntei duas, assim, ó, pra poder dar maior resistência. Uma linha 2mm e o anzol é um light bait Marine 13/0. Agora eu vou mostrar o tamanho do bicho aqui pra vocês. Desembarcado, amigo. Aí, amigo. Que doideira! Pescaria que faz sucesso aqui, ó. Vou botar ele aqui, ó. Tá indo embora no vazio aqui, ó. Vai embora. Não, não, não. Quero que você vá pra lá. Lá contra o rio. Vai. Vai embora. Vai embora. Foi bonito, né, amigos? Ó, quero saber de vocês, se vocês gostam dessa pescaria doida que eu faço aqui no Rio Telespires, aqui na Telespires Lodge, de pescar de cima das pedras, com vara de bambu, ou às vezes com molinete. Tem que usar material, tem que ser na força. Então, pega essas bordas de pedra e quebra tudo. Na primeiras duas arrancadas dele, ele tendo mais de 10 quilos já é bravo. Porque tem toda essa força d'água ajudando ele. E isso aqui, ó, é uma laje de pedra, acho que dá pra você ver, só que tá liso, ó. É liso, aqui é ruim, posso ir pra água. Aí deixei a minha vara de bambu amarrada numa linha de molinete, que se desse alguma zebra, se fosse um peixe maior ainda, eu não conseguisse segurar e fosse pra água, eu soltava, pegava o molinete e depois eu brigava com ele. Mas deu legal. Comenta aí, porque talvez esse vídeo seja um dos sorteados, um dos escolhidos pra concorrer a uma carretilha top de linha da Marina, hein? Comenta aí. Agora fica com essa beleza de Rio Telespires e fala se você gosta de ver essas pescarias doidas que a gente faz aqui. É ação sem enrolação.